fala ao Cidade na Tela. E dentre os pontos tratados aqui, vereador, um deles diz respeito à questão do cemitério Sambaíba, onde a senhora defendeu a adoção de um cronograma para que fosse estabelecido com relação à limpeza. Eu gostaria que você trocasse miúdos, desse detalhes para a gente. Pois não, é um prazer. Obrigada pelo espaço, Zuzaneto. Então, nós trouxemos aí a possibilidade, o pedido de criação de um cronograma de limpeza e manutenção do cemitério Sambaíba, né? Prezando para que essa limpeza seja realizada de forma periódica e que nós possamos acompanhar, de acordo com os períodos e datas previamente definidos, essa limpeza, resguardando assim a prefeitura, o executivo, de qualquer cobrança indevida com relação à ausência de limpeza. Eu entendo que essa sugestão poderia atenuar o problema que tem tido, os reclames, inclusive, dado o montante, com relação ao mato que se acumula. Com certeza, José Neto. Assim, nesse período de chuva, a gente vê que agrava ainda mais, né, proporcionando aí o acúmulo de sujeira, a proliferação dos animais peçonhentos, insetos, acúmulo de água, proporcionando aí diversos danos para a população alesbonense. Inclusive, junto a esse cronograma de limpeza e manutenção, nós solicitamos também que fossem adotadas medidas com relação ao entorno do cemitério, com relação ao ampliamento também do cemitério e também com relação à segurança, né? Tendo em vista que nós temos recebido diversas reclamações de alesbonenses com relação à degradação de túmulos, com relação a pessoas que estão dormindo e fazendo suas necessidades no cemitério. Então, nós sabemos, com o intuito de resguardar esse espaço sagrado, nós entramos aí com esse indicativo, contamos aí com a parceria do executivo para que seja solucionado esse problema. Para concluir a sua ida à Teresina, nessa semana, onde foi tratado com o secretário da Educação a respeito da unidade escolar José Martins, que lamentavelmente encontra-se abandonada há quase 7 anos. Dá para dar detalhes sobre essa pauta, esse pleito lá na capital? Com certeza. Então, nós estive reunida com o secretário de Educação, Dr. Washington, e na pauta nós levamos exatamente essa questão do José Martins. É uma escola que foi fundada em 1948, formou aí centenas de alesbonenses. Então, nós não podemos deixar, eu, como membro do legislativo, representante do povo, não podemos deixar que uma escola que faz parte do nosso patrimônio histórico cultural do município esteja abandonada, né? Nós sabemos que o José Martins funciona em outro prédio, mas aí levamos para ele a sugestão de viabilizar o prédio antigo para outras obras, como por exemplo para o UAP. E também solicitamos, em caráter de urgência, que fosse feito também a limpeza com os mesmos precedentes do cemitério, né? Resguardar os alesbonenses com relação ao acúmulo de sujeira, à proliferação dos insetos, como eu já falei, em outro, com relação ao cemitério. Então, assim, a nossa ida foi extremamente proveitosa. O nosso trabalho enquanto membro do Legislativo é exatamente esse, é cobrarmos medidas. Quem executa de fato são eles, então nós aguardamos que as providências sejam adotadas em tempo hábil, né? Solicitei com a máxima urgência com relação à limpeza. E se não forem adotadas as providências, nós estaremos lá de novo, incansavelmente, até que seja solucionado esse problema. Obrigado.